Bem-vindos a mais um programa Memórias na Missão. Este programa que trata, que leva para si, você que está em casa, experiências, memórias de servos de Deus que recebem o chamado do Senhor. Contam como foi a experiência na missão de Deus. Hoje não vai ser diferente. Estão aqui comigo, que vão levar para si, mas hoje, mais uma experiência. Comigo está a missionária Anisete Sebastião. Paz do Senhor. Paz do Senhor. É uma honra estar aqui outra vez, para lembrarmos de momentos marcantes na vida dos missionários, dos servos de Deus, das transformações. Muito obrigada. Paz do Senhor. Aqui também está, neste programa, Irmãs da Missão, missionário Abel David, a paz do Senhor. A paz do Senhor, que momento. Eu já estava à espera mais uma vez deste programa para recordarmos aquelas memórias que vamos outra vez aqui para o meu pai. E é muito agradável saber essa transformação que os nossos irmãos têm sofrido. Nós também, ao longo do tempo, desde que começou a missão. Lembram-se do irmão Vitorino Bento? Eu lembro. Da história dele. Da história. Foi muito agradável. Ele mostrou crescimento, maturidade. Isso é muito bom. É verdade. Lembra que ele contou um pouco do começo, no princípio, né? E tentava participar. Foi muito persistente. Né? Porque senão, se fossem outros, teriam desistido. Mas ele, como estava lá dentro, aquela semente do amor, ele persistiu, até hoje é o grande Vitorino Bento que nós conhecemos. Muito bom. Sempre, a cada dia, uma transformação, a cada dia pensamos sempre algum elemento. Uhum. E hoje não vai ser diferente. Ok. Temos mais uma comunidade. Opa! Será? Também especial. Ok. Vamos ter a oportunidade de conversar, saber um pouco mais da comunidade. Como foi o chamado, como receberam. Estamos curiosos, né? Estamos curiosos. E eu agora já quero saber. De quem se trata hoje, quem nós teremos o prazer de saber como é que foi esse chamado, o atendimento, como é que, até agora, como é que está as informações? Vamos dizer ou então? Será a missionária? Não, mas vamos aguardar, não é? Continuem ligados daqui a um bocadinho, nós todos vamos saber também de quem se trata. Contamos já. E agora estamos todos curiosos. Vamos para um pouco intervalo, ok? Sou a noiva escolhida por ele. Feliz nos intenções. A paz. Sejam bem-vindos, domingo. A paz do Senhor. Não parei nem recuei. Seu olhar tão penetrante me amou. Por isso eu canto essa canção. Nossa convidada, a missionária Lidiane Silva, bem-vinda ao programa Memórias na Missão. Sinta-se à vontade. Esta é a tua casa também. É isso. Seja bem-vinda ao programa. Obrigada. Bem-vinda ao programa. Obrigada. É muita alegria estar aqui de novo. Estar aqui em Angola de novo. Já sou um pouco de casa já, pela terceira vez. Estou muito feliz de estar aqui. Assim é a terceira, então já não é um pouco, é mesmo de casa. Já de casa, cara. Missionária, cantora, não é? Ok. Lidiane Silva. Sim. Temos o privilégio de estar aqui e saber um pouco mais também de como foi, de como está a ser a experiência, não é? Sim. Desde o princípio, para saber o chamado de Deus. Vai passar para nós, para os que estão ali em casa, como foi, né, desde o princípio que recebeu o chamado do Senhor, como é que tudo aconteceu, fala um pouco. Bom, tudo começou em 2011, na verdade
Eu conheci o casal do Rodrigo e a irmã Fernanda em 2010, já conheci a Fernanda antes. E tive a oportunidade de conhecer o irmão Rodrigo quando ele foi para o Brasil para casar. E em 2011 eu comecei a ouvir falar do serviço missionário de Jesus Mestre, mas não tinha noção de como seria, não tinha noção. E eu me lembro bem que foi em 2011 que eu tive a primeira oportunidade de fazer as primeiras distribuições, em dezembro de 2011. E até então também não tinha noção de como seria. Para mim era só dar, né, a ordem era, Deus mandou, claro. Mas para mim não teria noção de como seria o serviço missionário como está sendo hoje. Então eu comecei foi em dezembro de 2011. Mas já conhecia já os missionários. E foi a partir daí que eu comecei a ter um pouco da noção do chamado que Deus tinha para minha vida. Na verdade, eu já tinha isso dentro do meu coração de ajudar as pessoas. Sempre gostei de ajudar as pessoas. Mas eu não imaginaria que seria assim hoje. Sim, mas para mim, só fazer parte do trabalho já era Jesus Mestre que é hoje. Ou como é que foi? Como é que teve conhecimento que eles faziam esse trabalho? Porque o irmão Rodrigo foi para casar. Sim, exatamente. E ele já explicou como é que foi, mostrou do trabalho? Como é que começou? Como é que foi realmente? Não, na verdade, em 2011, o trabalho começou aqui em Angola, a princípio. E como a irmã Fernanda estava lá no Brasil ainda, ela começou a conversar comigo sobre a Jesus Mestre e eu também tive a oportunidade de conversar com ele. E não tinha, Jesus Mestre não tinha tudo que Deus mandou, né? De acordo com o que Deus foi mandando aos poucos. A Jesus Mestre foi começando também aos poucos. Começaram com o apoio moral, de orar nas pessoas. A irmã Fernanda também começou lá no Brasil também nessa área do apoio moral, de orar nas pessoas. E não tínhamos escritório como temos hoje lá no Brasil. Não tínhamos os equipamentos que nós tínhamos, né, que nós temos hoje lá no Brasil. Mas tudo era promessa de Deus para se cumprir. Mas era de acordo com que também a gente tínhamos que caminhar bem, tínhamos que obedecer bem isso. Mas eu me lembro que em 2011, Deus informou que eu iria vir em Angola em 2012. Eu também ficava me perguntando, o que eu vou fazer em Angola? E foi aqui que eu comecei a presenciar tudo que Deus começou a mandar aos poucos. Não tinha equipamento, só tinha um computador que eles trabalhavam aqui. Cadeiras foi começando a Deus mandar aos poucos também, cadeiras de plásticos. E o irmão Rodrigo sempre falava, olha, Deus informou que essa missão vai ter muita coisa, vai ter muitos servos. Mas até então eu ficava perguntando, esse homem está falando o quê? Eu ficava perguntando assim, porque sim, ele falava, olha, lá no Brasil também a gente vai ter o escritório, vai ter muitos servos para trabalhar. Eu falava, mas só tem só eu, a outra irmã lá, como é que vai ter? E como que vai ter? Como que Deus vai mandar? Só que aí depois veio a outra questão, que Deus havia informado que um dia também eu iria largar tudo para servir ele. Aí que eu ficava mais me questionando ainda, mas como que vai ser isso? Então, a Lídia trabalhava em uma denominação religiosa. Sim, eu pertencia a uma igreja. Durante 9 anos, mais ou menos, okay, eu seguia denominação religiosa. Trabalhava também trabalhos seculares. E aos poucos, de acordo com o que eu fui conhecendo, a partir daqui de Angola, que a minha visão começou a se abrir um pouco em relação ao trabalho. Passei também a conhecer Deus de verdade, porque a forma que eu caminhava, eu já achava que eu conhecia Deus. E, na verdade, eu não conhecia. Não conhecia, não conhecia. Não, nem me conhecia ainda. E assim, aqui eu fui começando a presenciar aos poucos. E o irmão Rodrigo informava, olha, lá no Brasil vai ter isso, lá no Brasil vamos ter escritório. Nós também vamos para o Brasil treinar os irmãos. Outros irmãos também vão vir para cá. No início aqui também eram poucos irmãos. Eram poucos irmãos aqui. E lá no Brasil também éramos em 3 irmãos, 4 irmãos mais ou menos, em 3. E aí, como eu comecei a presenciar aqui, quando eu voltei para o Brasil, também comecei a presenciar lá, aos poucos. Okay. Até então não tínhamos um escritório mesmo fixo. E aí Deus começou a orientar a nós de como seria a missão.
Até então também eu não tinha largado nada para poder servir a Deus, porque aquilo estava sendo uma teimosia no meu coração. Não conseguiu. Como que eu vou ficar dependente de Deus para tudo? Eu não consegui enxergar isso ainda. E quando foi, aos poucos Deus também foi enviando servos para poder trabalhar lá. Também começamos a acompanhar o trabalho aqui. Até que, graças a Deus, Deus nos deu o escritório lá. E foi na mesma casa que o irmão Rodrigo e a irmã Fernanda casaram e ficaram lá dentro. Por coincidência, foi na mesma casa. E aí Deus começou a mandar tudo. Começou a mandar equipamentos. Mas a ordem era não pedir nada. Não pedir nada. E eu me lembro que foi em 2015, eu larguei tudo para servir Deus. Mas eu mesma tive que perceber isso. E quando ali, desculpa, né? Quando ali Deus me pediu que era para largar tudo. E a irmã Lídia, aquele bocado que já estava a começar a caminhar, a conhecer Deus, e quando largou, criou mais uma outra ainda que estava dentro da mente da irmã Lídia, uma confusão, como que vai ser agora? Olha, eu, na época, eu estava trabalhando numa empresa, né, de cursos, e em 2015 os irmãos foram para lá, em maio, e naquele momento eu ia largar tudo. Só que de Deus ainda não era para ser, porque eu que tinha que perceber bem. Para mim não voltar mais a decisão de antes. E eu lembro que foi em setembro daquele mesmo ano que eu falei, não, agora eu vou tomar decisão. Porém, no meu coração eu coloquei, eu não posso pedir nada a ninguém. Eu tenho mesmo que manter firme. Não foi fácil. Não foi fácil. Porque eu ficava perguntando, gente, se faltou alguma coisa, como que eu vou reagir? Vai ser, agora. E no início, para mim, foi muito difícil. Foi muito difícil. Para minha família foi difícil, porque no início eles, no fundo não estavam aceitando. E estavam muito confusos com aquilo. E de acordo com o que eu fui, né, explicando, fui caminhando, graças a Deus passaram a compreender bem. Só que para mim foi difícil. Aí já dá para sentir a dificuldade. Porque nesse meio tempo começou a vir as dificuldades. Ok. E eu com aquilo na cabeça, por alguns momentos realmente aquilo quis vir para me voltar minha decisão atrás. Eu falei, eu não posso fazer isso, porque se eu fizer isso, Deus vai me puxar a orelha. Deus vai me puxar a orelha. Mas aí, graças a Deus, eu consegui prosseguir em frente. Pois eu ia dizendo também quase a mesma coisa, né? E para a irmã, que já estava caminhar neste chamado que o Senhor deu para os familiares, então era mesmo um bicho. Mas como é possível você estar a trabalhar? Vai deixar de trabalhar e deixa de trabalhar. Não tem que pedir nada a ninguém. Vou viver de quê? Não pode. A nossa filha, de certeza, que já não está regular bem de cabeça. Eu acho que foi este pensamento que apareceu já. Porque muitos me perguntavam: você vai viver de quê? Como que você vai... Engraçado que cada lugar que eu trabalhei, eu fiquei um pouquinho de cada. Eu não tive um tempo prolongado. Foi um pouquinho de cada, em cada lugar que eu trabalhei. E aquilo ficava dentro de mim. Gente, mas como que é possível? Eu fui muito teimosa, né, Sara? Eu fui muito teimosa no início. Foi difícil para mim mesmo. Fui teimosa, mas tomei uma decisão. Conseguiu vencer. Eu consegui fazer. Sim, a irmã Lídia recebeu o chamado de Deus, recebeu uma ordem de que tinha que deixar o outro trabalho, tinha que largar tudo e simplesmente servir a Deus. E todo o sustento seria dado, é dado pelo próprio Deus. Mas quando recebeu o próprio chamado, algumas coisas, né, alguns hábitos também, costumes que a irmã já tinha na altura, né, teve que renunciar, teve que deixar, né, para deixar que todo o corpo, que toda a estrutura fosse dirigida pelo próprio Deus. Né? Sim. Então, como eu vivia muito em sistemas religiosos, né, e eu comecei a perceber bem como que era a missão de Jesus Mestre, eu não poderia usar o meu sistema também dentro da missão, porque isso iria me atrapalhar. Só que mesmo assim, eu fiquei ao mesmo tempo que eu estava na Jesus Mestre, eu também estava dentro da denominação. E por muito tempo, assim, durante o período, aquilo confundiu um pouco a minha cabeça. Porque eu via de uma forma o serviço missionário,
E dentro da denominação eu vim de uma outra forma. E aos poucos aquilo dentro de mim começou a diminuir, foi diminuindo. Mas mesmo assim, eu levei por muito tempo os hábitos religiosos que eu tinha. Por muito tempo eu levei. Mas eu mesma, buscando em Deus sozinha, eu resolvi tomar uma decisão de sair da denominação. Eu mesma, por decisão minha própria, ninguém me obrigou a sair, ninguém falou, não, você tem que sair, não. Mas porque eu resolvi mesmo seguir um caminho só. Então, no início para mim foi difícil também, porque muitas pessoas também nessa área não entendiam, né? Porque eu estava largando muitos anos que eu vivi. E fez muita diferença, muita diferença. Do que eu via na Jesus Mestre, eu via muita diferença desses hábitos que eu tinha. Mas em todo o tempo eu também tive que lutar, porque mesmo saindo da denominação, eu não podia também usar isso dentro da missão. Eu tive que lutar muito também nisso. Mas por muitos momentos assim, para mim foi difícil, porque eu já estava acostumada com algumas pessoas. Já estava acostumada num caminho, né, daquela forma que eu segui sempre. E para poder tomar essa decisão, demorou um bom tempo. Não foi uma decisão de um dia para o outro. Foi de acordo que eu fui conhecendo um lado, que eu me identifiquei, eu tive que descartar o outro lado. Cada para dois, né? Segundo os hábitos que a irmã conheceu na anterior denominação, a irmã fazia parte, né? E ali mais ou menos o historialzinho todo, né? Daqueles hábitos que tinham antes naquela religião e o que passou a conhecer atualmente na Jesus Mestre. Sim, um dos hábitos que eu tinha, né? Quando a gente saía muito para a gente fazer visita nas casas, por exemplo, para orar. Levávamos a Bíblia. Levávamos só a Bíblia. Só a Bíblia. Só a Bíblia, e ali pregávamos, né? Dávamos a palavra, orávamos. Quando eu conheci a missão da Jesus Mestre, quando eu já estava começando já a caminhar, eu pude perceber que não era a Bíblia. Não era a Bíblia que eu tinha que levar. Okay. Mas eu tinha que perceber a necessidade do meu próximo. Daquilo que Deus me instruía a dar ao meu próximo. E aí eu comecei a descartar a Bíblia. Falei, não posso levar a Bíblia. Mas levavam a Bíblia para quê exatamente? Para ler a Bíblia para só? Líamos a Bíblia, uma palavra, e ali, daquilo que nós, o nosso sistema, interpretávamos do que estava escrito na Bíblia, passávamos para as pessoas. Não tínhamos mesmo a noção do que realmente era Deus. E com a Jesus Mestre já, né? Com a Jesus Mestre já, aquilo, sim, eu já comecei a já estranhar um pouco. Eu falava, não precisa. Precisa levar só a Bíblia? Não. A Bíblia, a palavra, o alimento é. Mas foi dentro da missão e dentro do meu chamado que eu descobri mesmo que é a necessidade do próximo que é o importante. E naquilo que nós estamos ali, a meditamos dentro da Bíblia, é aquilo que Deus nos informa e não o que está escrito. E meu hábito, um dos meus hábitos que eu tinha até dentro da minha casa era isso. Às vezes eu estava num momento de aflição, eu abria a Bíblia. Lia. Era só ler. Então aquilo para mim já era uma coisa, não, aquilo vai me confortar. Era muito diferente. E dentro da igreja também era assim. Fazíamos a visita, líamos a Bíblia, e às vezes não percebíamos de Deus que às vezes estava sem um alimento, né? Às vezes precisava de algo mais. Então isso tudo eu comecei a ver a diferença. Então com a Jesus Mestre conseguiu ver. É a lei do amor. É a lei do amor. Que não precisava de eu chegar, olha, por exemplo, né, tinha uma família, se uma família estava sem comida. Eu não podia chegar, era minha Bíblia. Olha, a comida vai chegar. Não podia fazer isso. Foi tudo diferente para mim. Eu comecei a perceber de Deus, assim, as coisas que Deus também foi instruindo a gente. Cada casa que nós passamos a conhecer dentro de Jesus Mestre, tínhamos que perceber a necessidade do próximo. Para além do acolhimento, de orar, de abraçar, tínhamos que perceber bem aquilo que ele estava precisando. Sem ter muita experiência. Tinha, sim, não tinha necessidade só de eu abrir a Bíblia e falar, olha, você vai ter um alimento daqui uns dias. E eu, o que, que eu vou fazer para ele poder ter a minha vida? Às vezes ele nem está precisando de alimento. Às vezes não está precisando nem de alimento. Não está precisando de outra coisa. Sim. Assim, só Deus informa. Sim. Eu comecei a perceber bem, não, Deus mesmo está nessa missão.
Ali a irmã Lídia Saca Severa realmente o amor praticado, né? O amor na prática. Sim. É porque durante muito tempo, como eu vivi dentro dessa denominação religiosa, ouvia falar de amor, ouvia, mas só por falar. Era diferente, só por falar. E eu lembro que em alguns momentos, quando decorrido, eu fui conhecendo de verdade a missão e fui também conhecendo Deus de verdade. Eu me lembro que algumas vezes eu entrava dentro da denominação e meu coração já não queria estar mais ali. Por isso que de Deus eu comecei a buscar até tomar mesmo a decisão. Eu não podia seguir dois caminhos que pudesse colocar minha mente confusa. Até que realmente eu tomei uma decisão, falei, não tá. Eu lembro que muitas das vezes quando eu louvava na igreja, né? Muitas das vezes de Deus ninguém percebia como que eu era, quem eu era e os problemas que eu tinha. E eu louvava na igreja. Só que quando eu saí da igreja era a mesma coisa. Era muito fácil chegar lá no altar, cantar igual eu cantava. E no fundo, para Deus não estava bom. Não estava bom. Mas eu, quando eu entrei na Jesus Mestre, Deus realmente revelou quem eu era. E tinha coisas mesmo muito ocultas dentro de mim. Foi a partir desse momento mesmo que eu passei a conhecer Deus e dizer, não, Deus me essa missão. Eu lembro que estava eu e o irmão Fernando e o irmão Rodrigo no MSN na época, né? Tinha MSN, a gente estava conversando. E Deus começou a informar o irmão Rodrigo a minha infância. Coisa que ninguém sabia da minha infância. Ninguém sabia. E eu, na época, fiquei até com medo de conversar com ele. Eu fiquei com medo mesmo, porque ele começou a contar a minha infância na época. Começou a contar a minha infância. E ele começou a dizer, olha, você é isso, você é isso, você é isso. E ninguém sabia. E eu me assustei, porque até então eu não aceitava a correção. Não aceitava a correção, era uma pessoa muito feita. E eu falei, gente, eu não vou conversar com esse homem mais. Como é que sabe disso? Como é que ele sabe disso? Ele contou mesmo a minha infância e ninguém sabia. Nem durante muitos anos que eu vivia com outras pessoas, com um crescimento maior, uma caminhada maior, não sabia. Tudo que eu passava. E eu lembro que eu fiquei um bom tempo sem conversar com ele, porque eu fiquei com um pouco de medo, fiquei assustada. Mas depois, eu querendo ou não, tive que aceitar. É isso, Marita. É isso. Programa Memórias da Missão. Temos sempre, a cada chamado, uma experiência diferente, a cada chamado, uma ordem diferente. Fique ali ligado. Um pouquinho de trabalho. Fica ali, voltaremos já. Be exalted, O Lord, our God. Be exalted, O Lord, our God. Oh yes, you reign. Ana Silva, sou brasileira, mas estou aqui em Angola, na cidade do Lobito, apreciando essas maravilhas. E eu estou ligadinha na JMN TV, a televisão do amor. Estamos de volta à última fase do programa Memórias da Missão. Estamos aqui com uma convidada especial também, cantora, Lidiane Silva. Missionária Lidiane, estava a falar um pouco, né, da experiência, né, ter com o irmão Rodrigo. E conte um pouco,
o que aconteceu, como surgiu, o que que, permanentemente, o que que foi acontecendo. Eu lembro que, desde o princípio, né, começamos a conversar no MSN, né, que Deus começou a informar ele de quem realmente eu era e sobre a minha infância. Essas informações antes da irmã Lídia, pela primeira vez, foi um pouco antes. Ok. Um pouco antes. E desculpa me cortar, e nesta altura, quando recebeu esta informação, né, pelo missionário Rodrigo Simão, será que quando participava na outra denominação religiosa, nunca alguém lhe fez chegar a esta parte? Não, nunca. Talvez tenha que conhecer a própria curiosidade. E ele sem assim, me conhecer totalmente, a gente não teve muito contato. Mesmo quando ele foi para o Brasil casar, não tivemos muito contato. E eu lembro que quando eu cheguei aqui, tivemos que combater o espírito de medo que estava em mim desde a minha infância. Tinha espírito de medo, tinha ilusão, elementos do caráter. Tá certo que nós lutamos todos os dias, né? Para isso não nos dominar mais. Mas naquela altura eu sempre passava uma imagem de uma forma para as pessoas, principalmente dentro da denominação. Parecia ser uma pessoa que não tinha pecado, que não cometia pecado, que não falhava, vinha por aparência. Mas quando eu cheguei aqui, é que eu vi mesmo a realidade. Tudo que o demônio falava na minha boca, sobre o espírito de medo, eu achava que os movimentos, né, que fazia. Então, dentro da denominação, muitos eventos, quando tinha dentro, lá dentro, eu achava que aquilo era unção, Espírito Santo. Como e, na verdade, não era. Não era. Porque, muitas das vezes, eu não queria aceitar que eu tinha isso. Não aceitava ninguém me corrigir. Não aceitava dizer, olha, você tem isso e você é assim. Não aceitava. Não aceitava, mas antes já apareceu alguém dentro da denominação, alguém a lhe falar. Porque para não aceitar, alguém tem que dizer que tem. Sim. Na época, assim, eu sempre tive amigas próximas, né? E muitas das vezes falavam dos defeitos que eu tinha. Ou seja, os defeitos que eram por fora. E eu nunca aceitava isso. Mas quando eu cheguei aqui, como eu vivi de verdade o poder de Deus, tinha um espírito de medo que atuava em mim desde a minha infância e falava o nome na minha boca que estava desde a minha infância. E aqui eu fiquei assustada. Eu tinha muito medo, muito medo. Eu lembro que quando eu era pequena eu não dormia no escuro. Nem quando eu me tornei adulta conseguia dormir direito no escuro. Tinha medo de tudo. Isso bloqueou muito a minha vida, porque eu tentava avançar no assunto e não conseguia. Sempre voltava para trás. Me trazia insegurança. E além do espírito de medo, também tinha espírito de ilusão em mim. Então isso tudo teve que combater aqui. Mas de acordo com o que combater, fiquei 3 meses aqui em 2012. De acordo com o que combater, eu também tive que lutar. Por exemplo, aqui em Angola a energia cai muito. E eu fiquei no quarto sozinha. Fiquei hospedada no quarto sozinha aqui. Me deixaram muito bem à vontade. Só que mesmo assim eu não conseguia ficar totalmente no escuro. Então eu tive que combater isso aos poucos. Tive que combater. E quando eu vim pra cá e quando me oraram, a instrução de Deus foi me orar primeiro para depois começar a me treinar, a me instruir no trabalho. E depois que me oraram, eu lembro que eu tive a minha primeira experiência de verdade em oração. Porque quando eu orava nas pessoas, eu orava, ah, Senhor, abençoa, abençoa, okay. Consola o coração dele, consola o coração sempre dela. Saber, e depois disso, eu comecei a ver a oração como que é de qualidade diferente. Com eu poder tive com o poder de Deus dentro de um servo, com as informações. Uma das bases. Teria, a pessoa tinha que ter o poder de Deus para poder orar na pessoa. E a informação vinha de Deus. E eu lembro que eu tive a experiência de orar numa moça aqui, que eu não imaginaria de como seria aquela experiência. Eu lembro que eu orei nela, estava sendo instruída pelo irmão Rodrigo. Orei nela e vi realmente de verdade que já não era mais aqueles hábitos de oração que eu tinha que fazer. Tinha que ser uma oração mais profunda. Mas durante esse período que eu estava aqui em Angola, eu também continuei, né, sendo orada para combater de verdade aquele espírito de medo que sempre tem sequelas dentro de nós. Elementos do caráter. Sim, eu era muito orgulhosa. Muito orgulhosa. Muito orgulhosa.
E é uma coisa que os elementos do caráter, todos os dias eu luto para isso não me dominar mais. Eu não aceitava a correção. Eu tinha fraquezas que o próprio Deus revelou que estava em oculto durante muitos anos. Fraquezas mesmo muito profundas. E eu lembro que na minha área sentimental, era uma área sentimental muito complicada. Me envolvi com uma pessoa errada, casei com uma pessoa errada. E não era de Deus eu casar com aquela pessoa. Mas antes casou com essa pessoa, já fazia parte, né? Já fazia parte. Foi a rebeldia e a desobediência. Porque eu não aceitava, como eu não aceitava a correção, tinha esse problema. Então eu também já não queria mais ouvir Deus. Desobedeceu. Desobedeci. E teve o resultado da desobediência, da consequência. Sofri consequências seríssimas. Maldição. Muita. Eu sofri mesmo consequências seríssimas. E eu lembro que poucas pessoas me informavam que não era para avançar nesse assunto. E muitas pessoas falavam que era para mim avançar nesse assunto. Ou seja, como meu coração já estava voltado para a rebeldia, eu já fui lá para o outro lado negativo. Corri atrás de profecias. Eu tinha, um dos hábitos também que eu tinha era isso. Corri atrás de profecias. Então, infelizmente, deu no que deu. E eu sofri as consequências de Deus. E é isso que Deus faz. Para saber, temos noção. Sim. Qual será a consequência da desobediência. Sim. Porque nós obedecemos, só temos a ganhar. Bênção. Até nem, pois acho que nem pedimos, Deus dá. Olha, e não parou por aí. Amém, meu tio, não parou por aí. Continuou. Olha, eu lembro que depois eu voltei para o trabalho. Deus me deu uma oportunidade. Voltei para o trabalho. Logo assim que eu passei esse período. Ficou afastada um pouco? Fiquei afastada. Deus me deu a oportunidade. Voltei para o trabalho da Jesus Médio. Mesmo voltando, eu não me reconhecia. Eu não queria aceitar. Era como eu servia, Deus servia, mas no fundo, meu coração não estava mesmo para mudança. Não queria mesmo tomar uma decisão de verdade. E eu lembro que em 2016, novamente, Deus me trouxe aqui em Angola. Anda sejar uma casa. Me trouxe a Angola. E eu quis passar uma aparência, novamente. Mas que no fundo. Que no fundo tinha muita coisa feita. Tá. Muita coisa agarrada no meu coração aí. E aí Deus me expôs. Não. Olha, você tem isso, você tem esse tipo de fraqueza. Se você não se cuidar, você vai cair. Muitas fraquezas. Fraquezas mesmo sexuais mesmo que eu tinha. Fraquezas por mulheres que eu tinha. E isso estava em oculto há muitos anos. E aí Deus expôs isso. Eu tinha que vencer o orgulho, tinha que vencer muita coisa que estava em oculto no meu coração. Quando eu voltei para o Brasil, como eu já não tinha tomado essa decisão por inteiro, novamente eu me afastei do trabalho. Caí de novo. Me afastei e fiquei muitos meses fora do trabalho. E eu lembro que em julho do ano passado, Deus me deu outra oportunidade de voltar. Muito amor. Só que essa oportunidade de voltar, para mim, foi diferente dessa vez. Ou eu tomava uma decisão de mudar mesmo quem realmente eu era, ou eu iria... O meu intuito, quando os irmãos chegaram lá no Brasil, era ir orar todos os dias e procurar um trabalho. Okay. Eu não estava com o intuito de voltar para a missão mais. Porque eu falei, vou voltar para missão, vou ficar na missão, vou me estragar. Corri o risco também de estragar os outros. Estragar o trabalho, ficar falhando no trabalho. Eu tinha muito sentimento de culpa. E com isso, aquilo, eu também alimentava muita coisa. Eu tinha também muita mágoa no coração. De muitas feridas que estavam no meu coração também. E a minha cabeça era totalmente confusa. Minha mente era totalmente confusa. Mas mesmo assim, Deus, eu não conseguia tomar a decisão como eu tinha que tomar. E eu lembro que Deus me deu uma palavra através do irmão Rodrigo de novo. O irmão Rodrigo foi uma coisa muito paciente. Paciente, porque ele mandava mensagem para mim e falava, olha, gente, a decisão é sua. Você que tem que tomar a decisão. Aí, em 2017, quando eles foram pro Brasil, eles me acolheram. Eu lembro que eu fui no escritório
Quando, na verdade, em 2016, em novembro, quando eu saí de vez da missão, eu comecei a ir só para orar. E quando foi no início do ano passado, em 2017, eu parei de ir. Eu lembro que foi em abril, eu lembro até hoje, no mês de abril, eu parei de ir. Ah, não vou orar mais, continua a mesma coisa. Eu não reconhecia que, na verdade, a decisão e a mudança tinha que vir de mim. Eu não tinha que vir de dentro para fora, eu não reconhecia isso. E querendo ou não, a minha mente alimentava aquelas fraquezas, alimentava as fantasias que tinha na minha cabeça. E eu falei, não dá. Porque isso falava muito alto. Mas era por conta da falta da decisão, que eu não tinha tomado no coração. E quando foi em 2017, eu fui no escritório. Só que eu fui no escritório assim, o meu pai ia levar o patrão dele para orar. Então eu aproveitei isso e fui, porque eu estava com muita vergonha de ir. Quando eu cheguei lá, fui muito bem recebido, muito bem abraçado. O amor nos faz, né? E foi a partir dali que eles começaram a me instruir de novo. Eu me senti muito amada por eles. E foi aí que eu tomei uma decisão realmente de lutar. De lutar mesmo para não ser mais quem eu era. Passei mesmo a conhecer quem eu sou hoje. Sofreu transformação. Sofri transformação em muita coisa no meu interior. Hoje eu já percebo aquilo que já quer me afetar, aquilo que já quer me fazer recuar. E luta contra isso. E luto contra isso. Graças a Deus, até hoje, estou aqui. E Deus me trouxe aqui de novo. E Marília, como é que é agora esta nova fase? As orações, o trabalho, o crescimento da irmã Lívia. Olha, muita coisa mudou. Hoje o trabalho para mim se tornou uma das primeiras coisas assim na minha vida. Por eu viver só para isso e por eu ter largado tudo para servir Deus. Eu me amadureci em muita coisa. O trabalho de Jesus Mestre. Eu não tenho mais aquele pensamento que eu tinha antes. Hoje, realmente, eu tenho a noção de como é o trabalho hoje, de como Deus trabalha dentro desse trabalho, de como Deus movimenta o trabalho de Jesus Mestre. E uma das coisas assim, que eu aprendi é obedecer. Obedecer a Deus em todo o tempo. Então, o trabalho me trouxe crescimento, me trouxe amadurecimento em muita coisa. Me deu mais estrutura. Mais estrutura para poder, para além de trabalhar mais, me envolver mais ainda no trabalho, me dedicar mais, me fez também a me ajudar dentro de mim também, no meu interior. Então, quanto mais eu trabalho, quanto mais eu pratico isso, mais também eu vou tendo mais estrutura. Mas mudou muita coisa na minha vida. A vida da minha família mudou muito, porque eles também passaram a conhecer o que é Jesus Mestre. Passar a conhecer também Deus de mim dentro de tanto como eu tenho conhecido todos os dias. Mas eu sei também que eu tenho que passar isso também para eles, né? Então, muita coisa me fez bem e me faz bem todos os dias. Tenho feito muito bem. As músicas, o próprio Deus é quem forma cada letra. Já não é mais como antes, que eu cantava muito em playbacks. É uma das questões também que íamos saber aí, né? Sim, porque havia alguns ali, alguns outros ali, mas... Eu estava em playbacks de outros cantores, só que hoje, isso foi a promessa de Deus em 2012, que está sendo cumprido agora. Mas foi cumprido de acordo com o que eu obedeci também. E é a mesma coisa o cantar? Não, é muito diferente. É muito diferente. Hoje eu vejo que esse cantar, tem que cantar até no poder de Deus. Porque tem que dar Deus às pessoas. Sim. Eu tenho que perceber também o que eu estou cantando. Tem que perceber o que eu estou cantando. Sim, cantar anteriormente. E a melodia, o próprio Deus é que dá. Não é fácil nos ensaios. Não é fácil nos ensaios. Porque antes era tudo natural. Só que hoje é diferente para mim. Hoje eu tenho, não. Essa música foi Deus que deu, então eu tenho que dar o meu melhor também para mim. Né? E vive este Deus dentro de si. E como é que, desculpa, né? Se quando cantava anteriormente, eu acho que recebia algo em troca, ou mais prático, que nós falamos aqui, o dinheiro, se recebia antes e agora recebe, se não recebe agora, recebia antes. Olha, eu lembro que em algumas vezes que eu fui em algumas igrejas louvar,
Por exemplo, eu e uma irmã, nós não tínhamos dinheiro de passagem. E às vezes a própria igreja que dava, ou dava também carona pra gente, né? Mas aquilo era como se fosse uma coisa em troca do favor que nós fizemos. Porém, hoje é diferente. Hoje a orientação de Deus é diferente. Até porque eu aprendi a viver sem pedir nada, não pode pedir nada. Mesmo recebendo o convite, não posso aceitar nada. Nada. Se eu não tiver dinheiro de passagem, eu tenho que ir a pé e voltar a pé. Eu não posso aceitar nada. Nada, nada, nada. De tudo que Deus orienta a fazer, se tiver receber um convite a alguma igreja para louvar, a intenção mesmo é ir dar Deus às pessoas. Mas não podemos receber nada em troca. Eu não posso receber nada em troca disso. Sim, não posso receber nada em troca, faz por amor. E por quê? Não recebe nada em troca, mas está trabalhando. Se antes davam este dinheiro, não é que era para poder. Eu aceitava. E agora não sei porquê, foi uma decisão própria. Por que não faz isso agora? Por amor mesmo a Deus, por amor às pessoas. Porque se eu chegar numa casa, vou louvar para essa pessoa, pra, às vezes né, até para poder confrontar o coração dessa pessoa. E no final essa pessoa fala, ah, toma essa oferta. Ah, você vive para Deus, então toma uma ajuda. Não posso aceitar. Estou fazendo por amor e a ordem de Deus é essa. Não receber nada em troca, mas apenas dar. Sim, o meu intuito é dar Deus nas pessoas. Não é você, eu ir por interesse de receber alguma coisa. Eu por muito tempo ficava preocupada nas minhas vestes, no que calçar. Mas hoje, não, eu uso aquilo que Deus manda. Eu uso aquilo que eu tenho, o que Deus mandou para mim. Então, graças a Deus, hoje a vida é assim. Obrigado por estar ali acompanhando o nosso programa. Estamos a terminar o nosso programa, mas não podemos deixar sem ouvir a linda voz da missionária Viviane Silva. Obrigada, irmãos. Foi um grande prazer estar aqui. Vou cantar uma palhinha da música Noiva Escolhida. Por isso eu canto essa canção, meu grito de vitória. Sou a noiva escolhida por Ele. Seguir, pois é vitória.
Essa canção, meu grito de vitória, sou a noiva escolhida por Ele. Por isso eu canto essa canção, meu grito de vitória, sou a noiva escolhida.